sou o C. Villanova, gostosão e sedutor do Brasil. Estou aqui no Tegs. Corre. Tegs, né? Tegs BDA. Ted ou Tegs? Tegs. Tegs BDA. Pronto. Ensinando as vogais. Para toda criança e também para todos os idosos. A, E, I, O, U. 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 A, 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 E, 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 I, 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 O, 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 U, U, U. É nóis, cachorro belga! Esse é C. Villanova. É nóis. Salve, salve, família! Ó, quem tá aqui de novo? Sou eu. Estou aqui de novo pra fazer mais um crossover da cocaína com a maconha. Mano, porque é um comentário que tem nos vídeos, tá ligado? Meu, tipo, aqueles comentários que você fez o crossover da cocaína com a maconha. Então vamos falar aqui, né? Não é, a gente não tá se drogando mais. É cada um é assim, mano. Cada um tem o seu. Você, tipo, eu falei, você é tipo o tigrão lá do ursinho puto, tá ligado? Fica pulando assim pra caralho. E eu sou tipo burro, tá ligado? E a galera pensa que eu cheiro e pensa que você fuma. O dia inteiro. E não é nada disso, tá ligado? E é verdade, né? Não. Eu tô brincando. Ele, que é recordista aqui no nosso quadro, certo? Ah. 34 mil likes, velho. Caralho. Incrível, mano. Então vamos bater esse recorde, porra. Ó, tá difícil. A gente tá mendigando pra galera. 15 mil likes tá difícil, velho. Ô, não. Porra, velho. Ó, galera que me assiste aí do canal, eu falei ontem que eu ia excluir meu canal se não batesse o like lá. Porque tem que ser assim, tá ligado? Você tem que botar o peso na consciência, mano. Ninguém assalta de mão vazia, tem que vir com o cano, tá ligado? Você bota o cano gelado na nuca do cara, o cara grita. Então é isso. Aí você chega aqui e fala, ó, mano. Não vai ter mais batalha da aldeia, daqui pra frente você não... Sério, agora falando sério, mano. Ô, eu, puta rolê foda, tá ligado? Tipo, o estúdio dos caras, o trampo tá foda, os bagulho aqui mesmo, os equipamentos, né? Os equipamentos, tá tudo... A última vez que ele veio, cara, a gente tava na guerrilha, mano. Tipo, batalhando pra caralho, a gente tava ainda na mesma sintonia, mas... Mano, graças a Deus, velho, a gente tá conseguindo investir em equipamento, os pessoal do Cheira Tinta, tá ligado, velho? Fizeram essa parede aqui pra nós, fizeram aqui da Aldeia Records. E, tipo, são parceiros, mano, são pessoas que fortalecem, mano. Então, velho, graças a Deus, mano, tudo tá fluindo, mano. Comprou um mic de captação legal, mano. Tá foda, mano. E, pô, e o seu like, tá ligado? O seu like, quando você deixa aí, é porque é o seguinte, para pensar, o YouTube não é a pessoa, não existe a pessoa, não tem uma casinha... Você chega lá, opa, o YouTube tem um tiozinho lá mexendo. Não é assim, tá ligado? É uma empresa, mas é tipo um robô. E o robô, ele foi feito pra detectar de forma automática. Às vezes você fala assim, vou dar like depois, esquece, tá ligado? Eita, aí o que verdade, acontece? O YouTube vai lá e assiste e vê que, pô, esse cara viu o vídeo, não deu like, não comentou, o que acontece? Esse cara não gosta do vídeo. Nunca mais aparece uma batalha pra você. Então, pra quando você receber a parada, você precisa deixar o like e comentar no vídeo dos caras aqui. Legal, então primordial, né, cara? Tipo, já chegar e não esquece, família, de ajudar a gente, mano. Pra que o quadro chegue mais pessoas. E poucas ideias! Hoje o tema, irmão... É 5 rimas de ataque absurdos na BDA. Tá ligado? São os ataques mais fulminantes, assim, que tipo, às vezes o cara nem sabe o que responder, mano. De tanta coisa que surgiu, tá ligado? Vamos ver então essa porra, mano. Vamos que vamos, mano. Thiago versus menor. Caralho, o cara é menor que o Thiago, mano. Não, tô brincando. Mas os dois é menorzinho de idade nessa época e os dois. É que esse nome menor, né? Você tem que. É um nome que não é muito correto. Tem uma hora que você pode ser maior, né? É, então, mano. Mas aí, foi no primeiro entrevistador da aldeia. Olha o tanto de gente que tava, ladrão. Tava você lotado. É louco, muita gente, mano. Isso aqui é Amapá, é? Amazonas. Amazonas, eu não sei, eu sou burro mesmo, tá ligado? Aê, satisfação!
fazer em cima desse instrumental. Sempre provando que o hip hop é universal. Legal, menor, mas hoje você vai passar mal. Você é menor, você vem igualzinho na sua moral. Você sabe que agora eu já te mato. É hip hop, mano, esse que é meu artefato. Como eu falei, hip hop não é artefato. O César não terminou, então hoje eu que termino esse assassinato. Você tá fudido, amigo? Desculpa, mas é freestyle envolvido. Você pode ser o menor, irmão, você não faz nada. É sério, a sua rima agora que é só decorada. Então desce, irmão, pra mim cê nem canalha. Seu lugar é minha partida aqui na próxima batalha. É sério, irmão, na moral, na sessão, quem representa e quem envergonha a nova geração. Ataque, velho, olha isso, parça. Primeira, não tinha nada ainda. Nada, né? Foi a primeira da noite, assim, tipo, primeira dele ali naquele round. Mas você acha que o MC, quando escolhe um nome, tipo, que já abre espaço pra piada, ele sai perdendo nessa hora? Ah, não, mano, depende, porque, tipo assim, o Mota, tipo, é gordinho, mano. A galera alopra ele, ele consegue bater em todo mundo. É que você vai bater no cara onde ele já apanhou pra caralho também, né? Tem essa, né? Isso, o cara vai saber se esquivar depois. Você vai cair no lugar confortável pra ele, né? Então é um risco, né? É, então o cara tem que ser criativo. Você tem que ser, tipo, ir pro outro lado, mano, senão você vai apanhar, tá ligado, parça? Pode ser. Foi no Interestadual também, hoje. Esse tá, aí eu tá sei, aí. Ó. Distrito Federal. Distrito Federal. Acertou, miserável. É o tatu, eu faço a faca e faço churrasco. Aí só faço treta, magrinho pra caralho. Não adianta memorar pra cara, eu dou trabalho. Mas com você é diferente mesmo, tô zen. E pra mim certeza tá tudo bem. Já falo que não, certeza meu brother tá muito ruim pra tu. Aí tatu, vai tomar catu. Eita porra, mano, tipo, foi 2-0. Esse foi? Foi, porque mano, como que eu queria responder isso, velho? Tanta coisa, velho. É incrível, mano. Mas aí eu fui no nome, viu? Foi o que eu falei. Exatamente. Falou tudo. Faz sentido. Enterrou o outro antes dele, sabe? Ele foi assim, não vou só fazer um, vou fazer o bagulho inteiro no nome dele que ele não vai conseguir levantar mais. Dica pro MC aí, escolhe um nome fudido, o cara nem tocar no teu nome, tá ligado? Pega um nome russo, sei lá. O cara não vai conseguir falar, tá ligado? Aí foda-se, mano. Jaya versus Refel, grande final, foi esses tempos, mano. O Refel, cara, os ataques do Refel embaçado também, família. Quer ver o Matuê? Só que agora ele não veio. Chegou o moleque forçado no improvisado que sempre faz feio. Olha quem já tá bacana falando agora, eu sigo na farsa. Vou mandando com o pessoal, falando umas merda, mandando as dancinhas sem graça. Uau! Olha que maluco! Vou falar pra você, falar nada com nada, nada com nada, é sem proceder. Assim fica bem fácil você falar que você faz uma poesia. Fala nada com nada e quer ganhar na coreografia. Olha, vou no improvisado, que eu saio pro programa do Faustão, pra dançarina é do outro lado. Bacana, então você se acostuma. Aprendi a rimar no trap, vou falar pra você que trap não é porra nenhuma. Nossa, mano! Mano, vou falar um bagulho pra você, o Refel, ele é boom bap, mano. Boom bap, o negócio dele é boom bap. E ele tinha muita dificuldade de rimar no trap. Tipo, ele teve que se aplicar, tá ligado? Você viu, o Jaya, mano, ele é a revelação da Bahia. E o moleque é trapper, mano. O moleque desliza no boom bap também, mas quando toca o trap, ele toca o terror. Pode crer. Aí, mano, eu vi, louco. Mano, essa da lida é muito foda de improvisar, tipo, porque vai na, tipo, não tem uma pausa, assim. Mas várias vezes o boom bap dá pro cara meter uma pausinha no meio, pá, né? Tipo, mas ali não, aí tem que ser sem parar, tá ligado? Exatamente, o boom bap dá pra você dar uma respirada e esperar um pouquinho pra você ir depois. Mano, o trap, se você der uma rabiada, velho, você já... Perdeu toda a rima, né? Pô, eu achei foda por causa da técnica mesmo, tá ligado? Deve ser a mais embaçada mesmo dessa batalha de trap.
Johnny versus Christian. Mano, esse dia o Johnny pediu pra sair. Já começou fazendo merda, fumando aqui na roda. Por isso que o Bob até chega e incomoda. É um bagulho bem louco, truta, que eu tenho consumo de azul, preto, igualzinho noturno. Meu mano é gastação, não leva pro coração. Me comparam com o Orochi de SP, esse é o enredo. Não fala de Orochi não, senão o Johnny fica com medo. É muito dente, é um bagulho louco. Eu mando consciente, caralho, sua cara pra dentro igual a bola murcha. O seu cabelo é duro igual a parte verde da bucha. É um bagulho bem louco, a cabeça se acostuma. Até ele rachou o bico. Só não dou a bica na sua cara pra não dar água no meu joelho. Nossa! Olha só, parça, tá ligado que está mal a bucha da água no joelho, né, mano? Que é tipo, mano. Você é louco, mano. O bicho mandou muito, mano. E eu já vi essa batalha, eu não tinha visto essa parte, eu vi outra parte. Tô o moleque continua mandando muito, né, mano? Foi, mano. Esse dia ele tava inspiradão. Foi uma das melhores fases do Christian. Que ele ganhou a Liga ZO, que é uma liga que a gente faz aqui, mano, que tipo engloba as melhores batalhas da Zona Oeste. E na sequência ele enfrentou o Johnny e arrebentou ele, mano. Aí tipo, destacou, tá ligado? Eita porra, Mota versus Cauã, primeira Copa Paulista de Freestyle que a gente fez na BBA, velho. Velho, a galera pediu muito essa rima, né? Faltou. Falei assim, mano, faltou aquele ataque do Mota contra o Cauã. Você é louco, parça. Sem maldade, velho. Olha o que esse cara fez, mano. O que vocês querem ver? Sangue! E o que vocês vão ver? Sangue! Mas a gente chega, meu truta, pra explanar. Porque minha rima é boa e você é animal. Cauã tá. E agora o Cauã não tá. Agora cê é o trem. E eu falo a rima é Naruto porque é o tem-tem. E rima cê não tem, tem, então tem-tem. Me parar porque minha rima é 10-10, tem-tem. Cê não entendeu? Pra você, olha como ele vem, vem. Tipo a gente mostra assim, no raga ou bem no rap. Cê não consegue, não encaixa no rap, no boom, no club, no trap. Não gruda, a rima é verdadeira. Deixa de ser rap, faz cover do Rafa Moreira. Nossa, o ataque, irmão. Começar assim, velho. Nossa, mano, muito foda, velho. Mas é tipo de coisa que dá pra ele pegar isso aí, pegar e botar no beat e gravar. Né? Não tem erro, tá ligado? Real, mano. Dá pra ele, tipo, usar. Tipo, já aconteceu dos moleques do Distrito Federal gravar uma batalha deles e virar uma música, tá ligado? Mano, porque ficou muito, tipo... Tem, quem vem, vem... Ah, mano, ficou muito foda, cara. Ficou um joguinho de palavras e tal. Ah, mas é que eu sou descrente na humanidade. Eu sempre acho que é decorado, né, bom? Eu sei que os caras têm o talento. Eu vejo os caras rimando improviso, tá ligado? Mas às vezes eu falo, putz, será que não é, mano? Pô, ou eu sou muito merda, né? Não, realmente é bom, mano. Não, pô, às vezes é decorado assim, parça. Não vou negar que, tipo, tem MC que ataque, que tem decorado, tá ligado? Às vezes não é nem decorado, às vezes o cara tá fazendo um improviso em casa com um amigo, pá. Aí ele fala, mano, tá na batalha e vem no cérebro aquele negócio que ele já tinha feito. Mas, mano, eu posso falar um bagulho pra você, mano? Sério, velho, eu acho que é com todo MC, mano. Eu acho que é com todo MC. Parça, se você sabe que você vai batalhar, mano, e, tipo, vai ter alguma coisa que você vai ter que começar. Você sempre, todo MC prepara uma decoradinha, mano. Tipo, pode que... uma punch, mano. Pelo menos uma pro cara não se sentir inseguro o suficiente pra poder mandar, tá ligado? Pode que... Eu acredito que todo mundo guarda uma, velho. Fala assim, mano, essa que eu vou conseguir mandar na última do terceiro round. Tá entendendo? Menção honrosa, temos aí um vídeo da Batalha do Real. Olha só. Em 2012, hein? Relíquia! Cê é louco. Mano, os caras das antigas não tinha esse tá ligado, cê pode crer, é... meu mano... Tipo, era diferente, não tinha suporte, mano. É um bagulho realmente freestyle, sem vício de linguagem, tá ligado, velho? Um bagulho direto e sem reto. Sem muleta. Sem muleta, vamos ver aí. Pode crer, vai dar caô. Só que ele é presidente, o gueto é governador. Eu vou fazer uma lei pra legalizar a brisa e mandar prender quem decora e ainda fala que improvisa. Cheiro de brigadeiro, tudo que é de bom. Aí um sabadão maneiro pra desculachar no som. Desculachar na frente de quem entende o som. Zona Norte é Reis que reina, Zona Sul é tudo bom. Ei, vem comigo, vem. Eu dou a bala, a base até que para. Mas eu desculacho minha rima é igual uma bala. Tem que ter swing pra tu sobreviver mais de 3
round pro Gueto no ringue. Vem de dois, eu vou de estilingue. Eu faço pum pum, tu faz bing bing. Vem, é barulho agora. O rap nacional, parceiro, é moda. Sabe o que que eu fico bolado? É isso que me incomoda. Geral que é MC, agora que essa porra é moda. Vem, aí, é de verdade. Representa o rap, sagacidade dessa cidade. Tem que ser mais assim, poder chutar um balde. Tu ficou ouvindo o start, vai viver o underground. Nossa senhora, que ataque foi esse? Tá porra! Mano, você viu, zoa tudo bom, tipo, tudo... Sim, mano, eu achei foda porque é um... Sabe o que parece? Parece que é freestyle gringo, tá ligado? Não sei se tu acompanha, tipo, o artista quando fica muito famoso, o cara chama pro freestyle, começa a ficar famoso. Tem a Freshman, que eles chamam os melhores MCs que são jovens, tá ligado? Pra fazer lá pra XXL, aquela XXL, aquela revista, tá ligado? E aí, tipo, eles chamam os melhores. Aí todo ano sempre tem, tá ligado? Tipo, nos anos anteriores, tipo, chamaram, tipo, Lil Uzi Vert, XXXTentacion, Kodak Black, esses caras do trap, tá ligado? Mas sempre... fazer freestyle? É, eles chamam tudo, bota numa... numa o Tolkien uma... também, né? Já foi. Já, esse, todos, né? Esses, mano, tipo, o Lil Dick, uma galera foda, o Lil Pump, toda a galera que estourou agora da antiga aí, né, da nova galera aí. Aquela parada que fica o Mike ali na frente. E é, os caras só vão lá. Fica, tipo, três atrás, aí um vai lá. É, é. Ninguém fica com muleta, tá ligado? O cara tenta improvisar meio que como se fosse uma música, como se fosse, né? Uma diss, assim, no caso dele, né? É. Ele quase que fez tipo uma diss, né? Que tipo uma música de ataque, né? Porque ele veio, você percebeu que ele fez várias variações de flow, de musicalidade, né, mano? O bagulho fica um enredo que parece que tipo dá pra usar como música mesmo, velho. E ele já vem eu percebi uma parada, que normalmente os caras quando fazem rima, eles encerram um negócio, e aí pra eles começar outro, eles começam com coisa nada a ver, tá ligado? Que não tem importância nenhuma, não é uma informação nova. Quando eles terminam aquela frase, eles vêm com uma informação que não vai mudar nada. Pra depois voltar, pra dar tempo de raciocinar. Ele não, ele vem com uma informação... Ligada na outra. Ele já trazia outra logo no início, e aí você falava, agora se fudeu, porque ele vai ter que fazer alguma rima com isso. E ele vinha e fazia e já metia outra, tá ligado? E não tinha pausa, tá ligado? Verdade, mano. Satisfação, hein, Gueto? Pesado, hein, mano? Já imaginou o Gueto na BDA, mano? Mas aí, se inscreva no canal do Planeta Novo, mano, e ajude o parceiro a chegar a 1 milhão, familiar. Bora lá, tá bora, ligado? Bora, corre lá. E deixem aí o que vocês querem pras intro, mano. O que vocês querem que a gente convide pras intro? Porque a gente tá trazendo uns caras muito engraçados pras introdução, tá ligado? Você pode crer, mano. Gleif Brawley, mano. Tem o Civila Nova. Já trouxe o Moita. Eu queria ver o Moita pra mim é engraçado em qualquer ocasião. Então, o Moita participou de uma intro já com a gente, dançou comigo, velho, na participação de uma música do Parça. Então, é isso. É isso, galera. Tamo junto. Vamos passar uns 30 e pouco. 34 mil likes, a gente quer 35 mil likes nessa porra, demorou? Quanto tempo faz que a gente gravou? Faz quase um ano, né? Um ano, eu acho. Então, em um ano tem que bater, senão vai parar de ter batalha. É isso, mano. Demorou? Essa vai ser. A fita, mano, já tá profetizado que não vai. Que não vai conseguir passar, porque não aparece. Vai, não, vai passar. Valeu! Valeu, porra! Até desbendear!